Caverna? Deu tiro caverna. É B? Sim, acredito. Não. Ninguém caverna. Chu. Tem três, Desmoquei o palácio. Sim, é verdade, uma coisa. Tô segurando flash pra você lá, né? Se você falar. Ok. Desmoquei o palácio. mano. Sim. Ele é especial, mano, ele é especial. Ai. Vai descer a área esmocada. Fácil, Hum? mano. Vai ser aí. Caverna? Esmocaram a caverna. Esmocaram a frente da caverna, manito. Flash. Cala a Palhaço. boca, mano. Cabecinha, mano. Alguém me pode olhar a liga, mano? Por favor. Tem três smoke, velho. Ó, Caverna? cabecinha.